I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to.
você ligado em todo o Brasil, imagens ao vivo. Duas das camisas mais tradicionais, pesadas do nosso país. Mauro Betting, a bola vai começar a rolar. Tem favorito hoje pro Mauro. Olá, Vilani, torcedor dos canais Fox Sports. Mauro Betting, a bola vai começar a rolar. Tem favorito hoje pro Mauro. Agora sim, zerado o cronômetro. Começa o jogo no Fox Sports. Vamos nessa. Por baixo, rouba sem falta. Cabe cruzamento. Atirou pra fora. Vem pro arremesso. Tá na grande área, vem bola cruzada. Pega a bola. Cabe cruzamento. Subiu de cabeça. E batida por outro ângulo para você. Dentro da pequena área, não pode perder um gol como esse de cabeça. Cabe cruzamento. Pode bater, abriu. Pode bater, abriu. Ganhou confiança. Deram espaço, ele arriscou. Foi uma boa jogada, não tinha muito o que fazer, tá tudo fechado ali e pelo menos ele arriscou. É o que tava faltando ao time. E por baixo, rouba sem falta. Enfia. Bola aberta. Pode bater, abriu. Confiança, deram espaço, ele arriscou. Agora sim, zerado o cronômetro, começa o jogo no Fox Sports. Vamos nessa. Gosta da bola, com ela trabalha de pé em pé, no chão. E deu um tapa na bola, voou e afastou. Cruza por baixo. E por baixo, rouba sem falta. Faz fila.
Deu um bote pra cima dele. Por baixo, rouba sem falta. Alugou o campo de defesa. Subiu a marcação. Impediu a troca de passes na saída de bola. Gosta da bola, com ela trabalha de pé em pé, no chão. Bola cavada na área. A bola vem desviada para a linha lateral. Bateu de fora. Tirou demais, ela passou sobre o travessão. Ele enfiou a bota lá de longe, tá certo, tem que arriscar mesmo. Pode bater, abriu. Jogada pro golaço! Gol! Gosta da bola, com ela trabalha de pé em pé, no chão. Só o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Gosta da bola, com ela trabalha de pé em pé, no chão. Bateu de longe. Pega a bola. E por baixo, rouba sem falta. Pega a bola. E por baixo, rouba sem falta. Atirou pra fora. Ele até pegou bem na bola. A bola que não pegou lá dentro do gol. Pode bater, abriu. Disse há pouco, o PVC é o time que mais faz gol desse jeitão aí. Com a bola parada, com a bola alçada na área. Se ajeitou, uma batida pro gol! Cabe cruzamento. Bateu pro gol. Pega a bola! Só o Fox Sports mostra para todo o Brasil. E por baixo, rouba sem falta. Pega a bola. Segura, contra dois jogadores. De cabeça lá atrás, afasta. Pode bater, abriu. E por baixo, rouba sem falta. Vai tentar puxar o contra-ataque. Ele ameaça a ligação lá pra frente. Vem para o arremesso. Cruzou na área. Pode bater, abriu. E por baixo, rouba sem falta. 40 minutos. Abre o passo.
Marcos ajeitou, uma batida pro gol! Bateu no canto direito. Que chance! Como é que perde um gol de empate como esse? Por baixo, rouba sem falta. Tu afasta a defesa mais uma vez. E ele termina. Final do primeiro tempo. Jogar mais simples, mais objetivo, com mais velocidade, não necessariamente com mais pressa. Dá pra... Vai começar o segundo tempo para você, torcedor em todo o Brasil. Bola rolando, vamos nessa. Bateu pro gol. Cabe cruzamento. Pode bater, abriu. E a prata da casa desarma. É a função primordial dele. Vibra como se fosse um gol e vai orquestrando a arquibancada para jogar junto com o time. Em cada bola dividida, em cada jogada dividida. Pode bater, abriu. É outro escanteio. Olha que bola bandida, que bola perigosa para ser afastada pelo garoto na pequena área. É outro escanteio. Olha que bola bandida, que bola perigosa para ser afastada pelo garoto na pequena área. Cabe cruzamento. Por baixo, rouba sem falta. Cabe cruzamento. Bola cavada na área. Abre do outro lado. Enfia. Bateu pro gol. Pode bater. Abriu. E gol! Perde, toca mal. Ele domina, faz fila. Pode bater, abriu. Se ajeitou, uma batida pro gol. Deu uma chicotada na bola, passou à esquerda do gol. Nossa, que chance. Vai sair caro esse gol perdido. Tenta proteger. Bola cavada na área. Tu afasta a defesa mais uma vez. Toca com paciência. Segura contra dois jogadores. Pega a bola.
Zeco enfia. Só o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Cabe cruzamento. Tá na grande área, vem bola cruzada. Cruzou na área. Se ajeitou, a batida pro gol. Abre do outro lado. Gosta da bola, com ela trabalha de pé em pé, no chão. Abre o passo. E por baixo, rouba sem falta. Pode bater, abriu. Perde, toca mal. Jogo parado, falta. Cruzou na área. Depois você fica com o Central Fox e as principais informações do final de semana. Cortou, jogada legal. Por baixo, rouba sem falta. Pega a bola. Bola aberta. Pode bater, abriu. E deu um tapa na bola, voou e afastou. Cruzou na área. Deu uma chicotada na bola, passou à esquerda do gol. Era ele e o gol, ele conseguiu perder essa cabeçada. É, quando ninguém quer ganhar, o resultado é o quê? Empate. Embora os dois merecessem mesmo, era a derrota. Agora sim, zero do cronômetro, começa o jogo no Fox Sports, vamos nessa. Pode bater, abriu. E por baixo, rouba sem falta. E por baixo, rouba sem falta. Tu afasta a defesa mais uma vez. Toca por dentro. Bateu pro gol. E o pênalti? Ou não foi pênalti? É uma disputa, uma bola enfiada cruzada. Os dois não é luto pelo espaço ali, mas na minha opinião não aconteceu nada. Cabe cruzamento. E o arremesso fica de graça no ataque. Deu um bote pra cima dele. E por baixo, rouba sem falta. Pode bater, abriu. E deu um tapa na bola, voou e afastou. Cruza por baixo.
por baixo, rouba sem falta. Por baixo, rouba sem falta. Tu afasta a defesa mais uma vez. A bola vem desviada para a linha lateral. Para cima dele na marcação. E ele termina. Final do primeiro tempo. Não tem prorrogação sem drama, sem cansaço, sem superação. É tudo isso. Vai começar o segundo tempo para você, torcedor em todo o Brasil. Bola rolando, vamos nessa. Por baixo, rouba sem falta. Bola aberta. Por baixo, rouba sem falta. Tenta proteger. Vai recomeçar lá atrás o goleiro. Cabe cruzamento. Dá o soco. Acredita no que vê. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Carlos Silva, a condição do Zé Boa. Me pareceu na primeira imagem, na mesma linha que o penúltimo defensor. Condição legal. A bola. E o gol! Segura, contra dois jogadores. Tu afasta a defesa mais uma vez. Cruza por baixo. Tu afasta a defesa mais uma vez. E terminou. Na pita. Vamos para os pênaltis. Um jogo para matar o torcedor do coração. Vamos para os pênaltis. Como se fosse meio atacante. É um ótimo chutador de média, comemorando um empate na série por pênaltis. 1-1, pelo menos já acertaram os pênaltis. Já tá bom. Que categoria. Bola pro fundo do gol.
defendeu! Acerta o canto, levanta o braço e defende! Agora são 11 metros, Kills. Bola para o fundo do gol. Toma grande distância. Ele vem com o pé direito. Era para se recuperar, era para estufar o peito, mérito para brigar. Ele tentou uma injeção na bola, tentou dar de bico. Eu ainda admito... Não perdoa na decisão por pênaltis. Não perdoa na decisão por pênaltis. Haja coração, haja pés em forma, haja goleiro para fazer a diferença. Parabéns aos vencedores.